Tem a desbravadora master ali, né? Mãe Geralda. Sabe, queridos, aqui representa uma faixa etária de idade. Deus olha para essa menina e tem gente que olha assim e diz: pastor, eu não concordo com esse batismo porque é muito novinha. Mas é pela fé dela ou da mãe dela? É pela fé dela ou do pai dela? É pela criação dela ou é por ela? É por aqueles que a amam, que a cercam e que está já introduzida no clube que salva do pecado e que guia do serviço. Nós temos aqui a Andressa. Andressa é de uma família que não é adventista ainda. Até falei para a Gris que é, vamos estudar a Bíblia. Toma aí. E aí ela queria se batizar, já tinha dito que queria se batizar. E a gente fica preocupado porque tem os pais, porque sem o aval dos pais de saber o que, que é isso, não pode batizar. Ainda ela, com 15 anos de idade, tem que ter essa consideração pela sua família. E aí eu perguntei para ela: mas eu quero me batizar. Eu falei: cadê sua mãe? Ali. Eu: então chama. Aí veio a Grace Kelly. E aí eu conversando com ela, primeiro quando eu olhei, falei: nossa, que jovem, né? 30 anos, quase parecendo que é a irmã dela, né? Coisa bonita, né? E ao mesmo tempo, irmãos, você olha, tem a irmã Edma. Quantos anos, irmã? 76 anos. É uma desbravadora. Amém. Irmãos, deixa eu entrar no meio aqui. Vocês não sabem o drama para essa mulher chegar aqui hoje para ser batizada. Luta. Já chorou hoje. Já chorou. Uma guerra. Mas ela tomou uma decisão. Amém. Glória a Deus. Às vezes, as pessoas vêm aqui para batizar. Eu nunca fiz um trabalho igual eu fiz semana. De conversar. Vocês estão aqui na igreja assistindo o culto, eu estou chamando um, conversando com o outro, porque sabendo qual é a luta dessa pessoa. Entreguei a ficha ali para o Zé Antônio, a Sirlene. Pastor, vamos lá. Mas até chegar aqui, hoje ela veio pela fé. Amém. Lola, foi uma emoção grande demais de Jesus, né? Amém, glória a Deus. Eu peguei essas camisolas, eu chorei. Amém. A presença do Senhor de alegria. Amém. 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 São muitas. Mas a irmã Edma, ela vai batizar. Ontem à noite, conversando com o Luiz, ele falou: pastor, eu tenho uma pessoa para batizar. E aí ela não estava aqui ontem na igreja. Mas eu falei: eu não posso batizá-la sem conversar com ela. Coloca aí agora de viva voz. E eu conversei com a Mona Lisa. Nós tínhamos que resolver uma situação. Chamei o doutor Zé Maria. Cadê o doutor Zé Maria? A bênção de Deus. Você lembra que fazer o... Pastor, pode batizá-la. Primeiro eu quero saber se a Mona Lisa quer batizar. Nós vamos fazer um culto aqui, irmão. É uma Mona Lisa. Ali na casa da nossa igreja. É aquela moça. Eu quero me batizar, tá, eu quero mudar minha vida, eu quero voltar para os braços de Jesus. Filha da manhã. Tá? E aquele sotaque, né, de Sérgio Panda, menino, que sempre deve ser valente. Fundo da guerra, irmãos. Para vir aqui, para chegar hoje, para ser batizado. Uma luta. Amém. Glória a Deus. Amém. E a igreja diz o quê? Amém. Faz assim para ela também. Amém. Agora a Júlia, né? A Júlia está tremendo aqui. A Júlia, irmãos, ela agora que está chegando à igreja, através do seu namorado, futuro marido, o Samuel. Vem aqui, filho.
E ele falou: pastor, nós já sei estudar a Bíblia com ela, o pouco que eu sei, a gente tem conversado um pouquinho, mas ela chegou e quer batizar, mas ela não estudou, não terminou o estudo. Aí o doutor William veio e falou: deixa que eu garanto, pastor, que eu vou estudar a Bíblia com ela até o final. Amém. Nossa, eu fiquei assim, falei, eu começo a ver nas pessoas, irmãos, um sentimento nessa igreja de reavivamento e de missão. Amém. Sabe, você viu aqui, cada um tem alguém que está cuidando. Tem alguém que está cuidando. A Edna é o irmão José Antônio Acilério. Aqui é o Luiz. Luiz e a esposa, Ruanda. Aqui, agora o Samuel e o doutor William. E aí eu falei: minha filha, você sabe que tem algumas coisinhas assim, assado? Aí fui preencher a ficha dela. Eu acho que ela quase desiste, viu? Mas aí quando eu cheguei aqui hoje, ela estava toda sorridente, alegre. E aí eu falei: tá firme? Sim. Quer batizar? Quero. E ajude, irmãos. Ela já vai marcar a data de casamento. Amém. Amém. Não está sabendo disso, não? Rapaz, já quer marcar a data de casamento. Então, a emoção do homem é... Apaixonado. Essa menina foi a que Deus colocou na minha vida, de 1.600 mulheres que eu já vi pelo mundo. Foi essa, pastor. E aqui está o Tiago. O Tiago tem uma história assim complicada, difícil, e ele já tinha me falado da história dele, o pastor é dele, Eliezer, com a esposa, acho que a Rosa também já tinha falado, a irmã Rosa, e aqui ele chegou. Amém. Ontem eu vi esse homem chorando. Uma hora ele chorava, outra hora ele estava bravo, porque ele está vindo de um processo de separação. Eu não vou contar aqui a história, mas ele está passando por um momento de luta e de guerra. Ele vem de uma outra denominação, de um outro sentimento, e tem toda uma guerra espiritual aqui. E eu, com a minha esposa, a gente saiu ontem com um propósito. Eu vi a sua guerra. Eu vi a sua luta. A gente está orando para você ver. Amém. E o pastor Eliezer com a esposa. Ele disse: pastor, eu vou. Nós estamos quase já terminando os estudos e vamos terminar. E eu já disse para ele: quer falar de línguas estranhas? É comigo, viu, meu filho? Quer falar de mistérios? É comigo. Quer falar de revelação? É comigo. Vamos. Ele fala nada, ele só sabe. Mas o que importa é que ele é um cristão. Amém. E que ele quer renovar sua fé com Jesus e ser um adventista do sétimo dia. Amém. Eu pergunto para vocês aí, todos. Aqui tem mais gente para entrar nessa fileira. Amém. Mas nos filtros, na nossa visitação, não deu para entrar. Outros até poderiam batizar hoje, mas vamos esperar para uma próxima oportunidade. Eu até digo que eu gosto de batizar e muito, mas a gente tem que fazer com critérios. Né? Mas eu estou olhando para essas pessoas aqui, eu quero ver quantos irmãos dessa igreja aceitam o batismo desses irmãos. Levanta a sua mão. Diga assim: sejam bem-vindos. Sejam bem-vindos. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Nosso sorriso. Alegria. Amém? Amém. Vai ter uma música agora, é isso? Porque agora eu vou sair para entrar no tanque com eles. Do jeito que eu estou aqui, eu vou entrar, viu, irmão? Vice? Vice. Podemos orar então? Amantíssimo Deus e eterno Pai, nossa gratidão a Ti, porque Tu és um Deus poderoso. Amém. Deus grandioso. E que nessa manhã o Senhor levanta pessoas corajosas. Amém. Cada um com dilema, cada um com seus problemas. Mas o certo é que
E o Senhor que disse: não fui eu que te enviei, não fui eu que o mandei, e eles vieram pela fé. Amém. E como igreja, todos nós passamos e passaremos por esses sentimentos, de que um dia também fomos chamados com esse mesmo motivo, de ir e caminhar pela fé. E se estamos aqui ainda hoje, é pela fé. Amém. Por isso, abençoe todos eles. Te pedimos agradecidos em nome de Jesus. Amém. Amém. Maranata! O Senhor! Amém. E nós subiremos com Ele. Amém.